Meu nome é Robelso Moreira Lula, eu sou para-atleta da cidade de São Carlos, do Circuito Brasileiro do Roller Ski, pela CBDN. Ontem eu tive uma prova do sprint, que é prova curta, peguei uma medalha de bronze em terceiro colocado, com a chance que eu tenho de estar representando o Brasil na Copa do Mundo em janeiro, na Alemanha. E é uma honra também estar levando o nome da Unicep junto nesses campeonatos, como aqui no Circuito Brasileiro, como fora do Brasil. E minha chance grande de estar representando o Brasil na Copa do Mundo em 2022 em Beijing. E é uma honra sempre estar levando São Carlos, o Brasil e a Unicep. Bom dia, meu nome é Taylor, eu sou técnico aqui do núcleo de Paraski Cross Country de São Carlos, também sou professor do curso de Educação Física da Unicep. Nessa etapa a gente tinha expectativa que o Robelso conquistasse pódio, tanto na prova de sprint quanto na prova de distance. Nas duas etapas anteriores ele conquistou o primeiro lugar nas provas de distance, um primeiro lugar na sprint, o segundo lugar na sprint. Então a expectativa era que essa etapa ele conseguisse conquistar resultados bem parecidos com os últimos resultados que ele vem conquistando. E as próximas etapas agora vai ser em novembro, a gente tem a última etapa do Circuito Brasileiro de Roller Ski. E o Robelso já está pré-convocado para as Copas do Mundo em janeiro e fevereiro, na Alemanha, com os resultados que ele vem obtendo tanto aqui no Roller Ski, quanto nas provas da Copa do Mundo que ele fez em dezembro do ano passado e nas provas que ele fez em Ushuaia nesse ano na Argentina.